E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais uma videoaula aqui no canal. Sou o professor Tiago e nessa videoaula vamos estudar a gravitação e as leis de Kepler. Mas afinal de contas, o que é a gravitação? A gente sabe que a força da gravidade é responsável pelo nosso peso e a atração dos corpos pela Terra. Então vamos lá, a gravitação é o estudo das forças de atração entre massas, forças de campo gravitacional e dos movimentos dos corpos submetidos a essas forças. É graças à força da gravitação que a Terra orbita o Sol e a Lua gira em torno da Terra. Então vamos estudar agora os modelos cosmológicos. Muitas teorias se sucederam até que a gente chegasse à atual concepção do sistema solar. No início, o misticismo e a religião dissociavam do caráter científico as ideias sobre o universo. Cada um tinha um pensamento. O misticismo, a religião e os cientistas. Então foram os antigos gregos os fundadores da ciência moderna conhecida por astronomia. Já no século II d.C., o Cláudio Ptolomeu, que era um grande matemático, geógrafo e astrônomo, ele propôs um modelo planetário em que a Terra era o centro do sistema solar, de modo que todos os astros conhecidos, até mesmo o Sol e a Lua, deveriam girar ao redor da Terra. Esse modelo, que é o geocêntrico, ele foi aceito por mais de 15 séculos, sobretudo por ser coerente com a filosofia e os valores correntes da época. Então, o primeiro modelo aí é o modelo geocêntrico, seria a Terra estaria no centro do universo. Então, esse modelo, como eu já disse, foi aceito por mais de 15 séculos. Já aí no modelo ptolomaico do sistema solar, cada planeta realizava dois movimentos circulares simultâneos. Marte, por exemplo, descrevia um hemiciclo, cujo centro realizava uma deferente ao redor da Terra, que seria essa circunferência aí em torno da Terra. Isso, porém, não acontecia com a Lua e nem com o Sol. Eles apenas escreviam essa trajetória circular em torno da Terra. Somente aí com o Renascimento, aí a partir do século XV, com base em teorias mais racionais, é que se propôs o modelo heliocêntrico. Então, quem que é o modelo heliocêntrico? Seria o Sol no centro do sistema planetário. Então, no século XVI, esse carinha aí, o monge polonês Nicolau Copérnico, grande estudioso de medicina, matemática e astronomia, apresentou uma concepção revolucionária para o sistema solar. Segundo ele, o Sol e não a Terra, é que seria o centro em torno do qual deveriam gravitar em órbitas circulares a Terra e todos os planetas conhecidos. Embora a ideia dele tenha sido uma ideia mais simples que a do Ptolomeu, esse modelo heliocêntrico do Copérnico, a que admitia o Sol como centro do sistema, ele encontrou grandes obstáculos para a sua aceitação, já que se contrapunha aos preceitos da igreja, porque a igreja acreditava que a Terra era o centro do universo e quem fazia ligação da Terra com o céu seria a igreja. Então, a Terra no centro do universo, a igreja também estaria nesse centro e faria ligação do ser humano com Deus. Já um importante adepto aí do pensamento copernicano foi o físico e astrônomo italiano Galileu Galilei, esse aí da figurinha aí. Devido às necessidades das suas observações astronômicas, Galileu construiu diversas lunetas. E com essas lunetas ele descobriu os satélites de Júpiter, os anéis de Saturno, as manchas solares e detalhes da Lua. E além disso, ele elaborou mapas celestes com uma precisão muito rara para a época. Então Galileu deu um salto muito grande aí no desenvolvimento da astronomia. E por fim, a crescente controvérsia entre as proposições de Ptolomeu e de Copérnico levou os astrônomos a estudos mais profundos. Aí já o alemão Johannes Kepler foi quem conseguiu descrever de modo preciso os movimentos planetários, certo? E hoje em dia o modelo aceito, mais aceito aí para o sistema solar é basicamente o de Copérnico. Já fez as correções sugeridas por Kepler e por cientistas que o sucederam. Então, esse daí é o nosso sistema solar atual. A gente sabe que oito planetas giram em torno do Sol, né? Gravitam em torno dele, descrevendo órbitas elípticas. Então, na ordem crescente de distância ao Sol, nós temos Mercúrio, Vênus, o nosso querido planeta Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. Porém, lá em 2006, com as deliberações da União Astronômica Internacional,
alguns planetas foram elevados à categoria de planeta, né? Alguns outros corpos celestes foram elevados à categoria de planeta, porém com o nome de planeta anão, que seria Ceres, que fica entre Marte e Júpiter, Plutão, que até então era um planeta, mas em 2006 foi rebaixado para a categoria de planeta anão, e o objeto 2003, o B313, conhecido como Xena. Aí também fazem parte agora do nosso sistema solar. Então, o nosso sistema solar é formado por Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Ceres, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno, Plutão e Xena. Essa foto aí não é uma foto aí da NASA, mas aí foi o que eu consegui com o meu telescópio e com o meu celular. Então, eu estava fazendo uma observação aí noturna, consegui achar aí Saturno, e consegui colocar a câmera do celular e saiu essa imagem, é meio borradinha, mas já dá para perceber aí os anéis de Saturno. Como assim? A resolução do celular é muito pequena, né? E ele é muito pequenininho quando a gente olha através do telescópio. Foi o melhor que eu consegui. Então a gente só vê aí um borrão, ainda dá para ver os anéis separados. Mas isso daí é uma foto que não é da NASA, que é minha mesmo, do planeta Saturno. Muito bem, nós vamos agora estudar as leis de Kepler, que assim como as leis de Newton, também são três. Então, a primeira lei de Kepler é conhecida como lei das órbitas. Então, o que ela nos diz? Em relação ao referencial no Sol, os planetas movimentam-se descrevendo órbitas elípticas, ocupando o Sol, um dos focos da elipse. Então, vamos colocar isso daí na figurinha. Então, o que vem aqui que é uma elipse? Uma elipse nada mais é do que um círculo achatado. Os focos da elipse já tem dois focos. A gente pode dizer que um círculo é uma elipse onde os dois focos estão situados no mesmo ponto. Então, o Sol vai ocupar um desses focos e o planeta vai descrever uma trajetória elíptica em torno dele e não uma trajetória circular, certo? Então, a trajetória dos planetas em torno do Sol, da Lua em torno da Terra, não é um círculo perfeito, é uma elipse. Mas como a Terra, Mercúrio, Vênus, a Terra está tão pertinho do Sol, essa trajetória é praticamente circular. Os dois focos estão muito próximos do outro. Aí na figurinha estão bem afastados. Quando o planeta está perto do Sol, vamos considerar a Terra está perto do Sol, a gente diz que é o periélio. E quando está mais longe, é o afélio, certo? Então, guarda aí, primeira lei de Kepler, a lei das órbitas. Em relação a um referencial no Sol, os planetas movimentam-se descrevendo órbitas elípticas, ocupando o Sol, um dos focos da elipse. Muito bem. Agora, qual que é a segunda lei de Kepler, também conhecida como lei das áreas? Então, olha aí. As áreas varridas pelo vetor posição de um planeta em relação ao centro do Sol são diretamente proporcionais aos respectivos intervalos de tempo gastos. Então, olha aí na figurinha também. Observe aí que a gente tem no periélio uma área, né? O planeta vai percorrer uma distância delta S1, aí na elipse. E nós vamos ter a área 1, isso no periélio. Já à direita, no afélio, ele vai percorrer essa área 2, entre o Sol e as duas posições do planeta, percorrendo em deslocamento escalar delta S2. Essas duas áreas, tanto a área 1 quanto a área 2, elas são iguais. Então, o que isso quer dizer? Quando o planeta está mais perto do Sol, ele vai ter uma velocidade maior. Que olha só, se as áreas são iguais, ele vai percorrer o mesmo, ele vai gastar o mesmo intervalo de tempo para percorrer o delta S1 e o delta S2, já que essas duas áreas são iguais. Então, quando o planeta está no periélio, mais perto do Sol, a velocidade dele escalar vai ser maior do que a velocidade dele quando ele está no afélio, quando ele está mais longe do Sol, certo? Então, guarda aí, no periélio a velocidade do planeta é maior que no afélio. E essas duas áreas, a área A1 é igual à área A2, beleza? E a terceira lei de Kepler, conhecida como lei dos períodos, para qualquer planeta do sistema solar, é constante o coeficiente do cubo do raio médio da órbita R3 pelo quadrado período de revolução, ou translação T ao quadrado, do Sol. Então, a gente sabe que T ao quadrado sobre raio ao cubo é igual a uma constante, que é conhecida como constante de Kepler. Isso vale para qualquer planeta, qualquer corpo que esteja orbitando um outro corpo, por exemplo, a Lua orbitando a Terra orbitando o Sol ou qualquer outro planeta do sistema solar. O período, ou seja, o tempo que ele gasta ao quadrado para dar uma órbita, para dar uma volta, dividido pelo raio, a distância entre esse planeta e o corpo que está orbitando, ao cubo,
é constante para todos os planetas. Então vamos aplicar isso aí num exemplo. Então vamos ver aí o exemplo. Considere um planeta hipotético gravitando em órbita circular em torno do Sol. Admita que o raio da órbita desse planeta seja o quádruplo do raio da órbita da Terra. Nessas condições, qual é o período de translação expresso em anos terrestres do citado planeta? Muito bem, então para resolver vamos pegar os dados. A gente vai chamar o raio da Terra de R maiúsculo. E o raio do planeta hipotético vai chamar de RH. E esse raio desse planeta, como o enunciado me disse, vale 4 vezes o raio da Terra. Então o raio do planeta hipotético RH vai ser 4 vezes o raio da Terra. O período de translação da Terra, a gente sabe que é um ano, eu vou chamar de T. T maiúsculo. E a gente quer saber o período de translação do planeta hipotético, é o TH. Então, a gente vai usar aí a terceira lei de Kepler. T ao quadrado sobre R ao cubo é igual a uma constante. Então, ou seja, o período de translação da Terra ao quadrado dividido pelo raio ao cubo da Terra é igual ao período de translação desse planeta hipotético ao quadrado dividido pelo raio da órbita dele ao cubo, certo? Então, agora eu vou substituir o que eu tenho ali. Então, da Terra continua, T ao quadrado sobre R ao cubo. Eu quero saber o período desse planeta hipotético, então eu continuo com TH ao quadrado. Porém, o raio desse planeta hipotético, o RH, ele vale 4 vezes o raio da Terra. Então, no lugar do RH, eu vou colocar 4R. 4R ao cubo, que é 4 vezes o raio da Terra. Assim sendo, o que, é que eu vou ficar? Com TH ao quadrado sobre 4 ao cubo, 64. 64R ao cubo. R ao cubo à esquerda, R ao cubo à direita, eu corto. Com o que, é que eu fico, então? T ao quadrado é igual a TH ao quadrado sobre 64. Como eu quero calcular o período, o período aí do planeta hipotético, o que, é que eu botei? TH ao quadrado é igual a 64T ao quadrado. Então, eu vou tirar a raiz disso daí. TH vai ser raiz de 64T ao quadrado. Raiz de 64, 8. Raiz de T ao quadrado, T. Então, o período de revolução aí, de translação do planeta hipotético é 8 vezes da Terra, né? Então, o período do planeta hipotético é 8 vezes o ano terrestre. Então, para um planeta que tem um raio da órbita aí 4 vezes maior que o da Terra, um ano lá equivale a 8 anos aqui na Terra. Beleza? Muito bem. Acabamos aqui mais uma videoaula. Agora façam as atividades propostas e até a próxima aula, pessoal.